queremos perder mais tempo, queremos dar mais camisolas e queremos agradecer uma vez mais ao BNI por mais uma vez estar presente no Sporting Clube de Portugal e oferecer também uma camisola da nossa equipa autografada. Boa noite, amigo, como é que chama? Filipe, boa noite, bem-vindo ao Alvalade e aqui no amigo. Parabéns, Leoa! Passamos para o voleibol. Os líderes do Campeonato Nacional de Voleibol receberam e venceram hoje a equipa de Leixões por 3-0, mantendo assim a liderança da primeira fase do Campeonato Nacional de Voleibol. Parabéns aos nossos leões do voleibol. A nossa equipa B perdeu ontem em casa da equipa do Sporting de Mulherco, 0-1 em jogo, para a 20ª jornada da Liga Fletman Pro. Em futebol, a nossa equipa garantiu na passada quarta-feira o acesso à meia-final da Taça de Portugal, ao vencer fora no Bonfim, a equipa do Cova da Piedade, 1-2. Parabéns ao Futebol Sporting, Taça de Portugal. E atenção ao atletismo. O Sporting Clube Portugal se trouxe ontem campeão nacional de estrada feminino e masculino. As nossas melhores tornaram-se pela primeira vez. Vamos distinguir.